Salve, salve galera, estou aqui de volta, a Valisk falando. Hoje vou jogar então Turbo Golf Racing, Turbo Racing Golf, Turbo Golf Racing. O nome do jogo aqui na tela e eu rateando para falar. Também tá no Free Weekend, então é aquele final de semana bem simples, né, em que a gente joga Alien Fire Team e um jogo de corrida esportivo com golfe. São dois esportes, né? Mas tudo a ver, tudo a ver. Então vamos fazer aqui a experiência desse jogo. Ah, tem escolha de carrinho aqui. Vamos lá. Ah, eu vou com vermelho. Só por gostar da cor vermelha. Gente, eu não sei nem os comandos aqui. Vamos experimentar. Não sei se é WASD ou pelas setas, ou se é alguma mistura dos dois. Provavelmente agora é o tutorial. Ó, tá ali. Ok, os comandos respondem muito bem. Como é que é? Ok. Ah! Ok, o carro ele não tem freio de mão, ele tem um pulo. O espaço não é freio de mão, é pulo. Tá. E aí o objetivo da corrida é fazer as pontuações de golfe. E aqui tem alguma outra coisa que é um boost que dá. Basicamente manda lá pro lugar. Isso. Isso. Tá, esses. Uou. Gliding. Gente. Do nada esse jogo ganhou uma complexidade bem maior. Quem já jogou São Francisco Rush talvez reconheça essa mecânica das asinhas. Se bem que aqui tá. Nossa, só de brincar brincando de asinha eu já gostei. E aí, vamos aqui. Muito bem. Esses arcos acabamos de descobrir que eles jogam. De novo, direto pro Base Mission Sucesso, Live Tutorial. Tá, tem mais alguns tutoriais. Vamos ver. Urbano. Play. No mais, parece Mario Kart, né? Escolhe um seu lugar para correr. Aí tem o Flyover. Eu não vi o tutorial dos pickups. Vamos lá, acertar a bola 10 vezes. Enfim, isso não é nem um pouco difícil, né? Algo me diz que o problema não é acertar a bola 10 vezes. Ah, turbo, que legal, legal. O problema é acertar a bola 10 vezes sem marcar o ponto, né? Ok, eu não tava esperando por isso. Ball out of bounds, perfeito. Que ajuda. Vamos só fazer essa missão ali. Tá, agora eu vou ter que virar, né? Porque, por favor. E aqui a gente terminou. Eu não acredito que não terminou. Tempo excelente, como vocês podem ver. Tem como fazer em 35 segundos. E os caras fizeram em 10. Ok. Eu vou jogar outro cenário só para mostrar. É, claramente não é o tipo de jogo. Boost por 10 segundos.
Ah, não deu certo. Deu? Quase deu. Ah. Percebo que se eu não tivesse errado no finalzinho, teria sido muito mais rápido o jogo. É aquele tipo de jogo que vai na precisão. Em contrapartida, fiz 3 estrelas, que nesse daqui não deve ser muito difícil. Conforme vai pegando a manha, vai ficando divertido. Tem que pegar um pulso pro fio. Ali. Out of bounds. Então. Slide. Planar por 5 segundos. Não! Acertar um pouco de lado, aquelas coisas assim básicas, ajuda a deslocar a bola mais para direita ou mais para esquerda. Aqui a bola pode pegar o turbo por mim, isso não era o que eu estava esperando. Isso. 19 segundos. Alguns eu tô conseguindo ir bem melhor do que outros. Ah, tipo 19 para 11 segundos, imagina. Olha a diferença da pontuação. É um jogo de rank. Não acho que eu vou gravar muito tempo esse jogo porque eu não sei se vai ter realmente muito que mostrar com ele. Tá, mas não é como se fosse exatamente um jogo ruim. Não sei se tem algum tipo de cooperativo nele. Uou! Não tava esperando por isso. Onde é que foi parar a bola? Ah, tá lá. Tem os elementos típicos de golfe, de terra. Celso, joguei pro lado muito errado. A pessoa passa da bola, erra tudo. Que é aquela questão da coordenação motora, né? Você tá correndo e jogando. Pelo que eu tô vendo, esse carrinho é muito mais a questão de estética, não faz diferença muito mais do que isso, os carrinhos por hora. Se esse tipo de jogo você gosta, você vai se divertir com esse daqui. Mas co. Não consegui nenhuma estrela pra vocês verem como eu fui mal nesse daqui. De indignação, vou tentar de novo pra conseguir pelo menos uma estrela. Eu ainda tenho que descobrir como é que eu faço pra pegar esse negócio ali, porque, por favor, né? Aê! Gente, foi tão bom, mas tão bom que eu perdi a bolinha praticamente, né? Vai, vai. Ah, não acredito. Tava tudo indo tão bem. Vai, vai. Uma estrela. Agora eu aceito ir pro próximo. Long grass will send. Cara, podia ter um modo de corrida nesse jogo, além do modo normal. Por favor, né? Isso. Vai lá, vai, vai, vai. Só o modo de corrida já me deixaria muito feliz nesse jogo, porque tô achando lindo os cenários aqui. Vai sair. Em contrapartida. Ah, não acredito. Ah, vai. Isso.
chuta na árvore, joga na árvore. Meu Deus. Errou. E como tem elementos que dá pra aproveitar exatamente pra... Nossa. A gente tenta fazer a melhor jogada possível e só faz a coisa pior. Uma estrela. Caraca. 1,28. É, eles realmente esperavam que os jogadores fossem se perder um pouco mais nessa daqui. Terminar 19. Ah, aqui é pra ver a câmera de trás. Beleza. Eu tô muito mais jogando ela pra qualquer lugar, né? Será que eu consigo? Vai dar outbounds? Aí. Vai, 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 vai. Perfeito. Ó. Aqui eu já tô. Vejam que eu... a pessoa faz em 16 segundos, eu tô em 35 segundos. Tá? E aí. Não faço a mínima ideia de como ela conseguiu ir tão bem. Outra coisa que eu gostei do jogo, ele. Eu tô jogando direto. Praticamente não tô saindo do jogo, assim, indo pra uma outra tela. Uou, tem cenário ali. Eu não tava esperando que tivesse cenário ali. Tava esperando que fosse out of bounds. Agora vai dar out of bounds? Não, não deu. E ali vai. Ok. Vai, vai, vai. Isso. Bonitinho. No mais, assim, não, é como se... É tipo Mario Kart. Não tem troca de marcha, essas coisas. Que teria em outros jogos de corrida um pouco mais... exigentes. O que aconteceu? Ela tá... Nem eu sei... Nossa, dá pra pular bastante nesse jogo. Ali. É bom que o jogo tenha esses elementos que permitam guiar o jogador quando ele se perde, principalmente... Ah, tem que apertar tab de novo porque eu tava com câmera... Câmera livre, né? Podem ver como eu estou me achando muito bem nesse jogo em todos os momentos. Eu quase fiz certo pra mirar no... Nossa, tá longe aqui. Aí eu perco todo o momento. Eu sinto falta de um freio de mão aqui nesse jogo, confesso. Céus. Podem ver que eu já perdi essa daqui, feio, nenhuma estrela aqui. Mas vamos tentar de novo, vamos tentar. É o Day Next ao invés de dar Retry. E os cenários vão ficando mais complicados. É tipo Super Mario isso daqui. Super Mario Kart, no caso.
Eu não acredito que eu passei por baixo. Haja pontaria, né, pra... Pessoa consegue fazer coisa que é mais difícil do que jogar normalmente. Esses ângulos inclinados, a bola. Isso eu já gostei. Ah! Celso. Achei que ela fosse cair. Isso. Aê. Isso daí foi planejado. Por mais que não tenha aparecido. E aí, tem que passar por aqui. Tem que realmente controlar o carro. Isso é interessante, ter que realmente controlar o carro. Ah, errati. E eu não acredito que eu só encostei de leve ali e já foi. Ah, tá. Agora tu não tá inclinado o suficiente pra descer, né? Não sei se tem contagem de quantas vezes eu toquei na bola. Agora, percebam, ó, o tempo tá começando a aumentar. Que são os cenários mais de nível mais alto são sempre os mais interessantes, né? Ou assim, em geral são os mais interessantes, os mais desafiantes, principalmente para fazer no menor tempo, considerando a complexidade que esse jogo já está adquirindo, né? Eu não acredito que eu passei com tanta velocidade do lado da bola. Não! Enfim. E aí que tem mais de um, pelo visto. Eita, eu não tava esperando por isso. Não conhecer o cenário faz diferença. Ah, não contei que fosse acontecer isso. Bom, a gente nunca fica contando errar, né? Em alguns cenários eles são fechados, outros, como vocês podem muito bem ver, são abertos. E aí não dá para usar o elemento de jogar na parede pra dar o ricochete e a gente bater na bola em outro momento. Agora, para conseguir uma estrela é 2 minutos e 30 segundos. Ponto. Esse foi o último cenário livre, pelo que eu tô vendo, que agora apareceu para voltar. Gente. Ok. Não sei para que é isso, vamos descobrir. Também não sei. Garagem. Aquele aparece azul e aquele aparece vermelho. Interessante. Ok, tem como customizar os carros. A cor.
Primária e secundária. Ok. Não tem muito mais cor aqui. Eu também não sei o que que é isso. Beleza. Deve ter alguma outra questão. Tem outras missões aqui que tem que ser feitas. Deixa eu ver. Urbano, tutorial, selvagem. Ah! Conforme vai coletando estrelas, vai liberando. Ou seja, eu não liberei todos os cenários, é com base nas estrelas. Lembrando que não estou jogando uma demo, eu estou jogando o jogo já completo, porque é o Free Weekend. Tem muita coisa para jogar, vou jogar mais algumas aqui, ver até onde a gente vai e o que mais eu consigo liberar. Algo me diz que deve ter algum modo multiplayer que eu ainda não vi, considerando que a disposição a disposição ali da largada sugere haver possibilidade de mais de um jogador no mesmo espaço. Algo me diz que os núcleos não estão funcionando aqui, então deve ser no multiplayer. Não acredito que errei. Que outro detalhe, tem que se acostumando com a força que cada tipo de movimento gera. Aê! Resolvido. Eu só tenho que me acostumar muito com os controles porque, gente. Ah, dá pra ir jogando aqui. Ah, não acredito nisso. Eu acho que o Aerial Flip tem que pressionar o para trás e daí ele vai girar. Ok, não foi. Mas foi divertido. Ah, tem um atalho ali e eu não tô pegando o atalho, que legal. Eita! Esse é o Aerial Flip. Vocês viram o problema que eu me meti, né? Eu tenho que voltar na pista. Será que tem como dar? Vou dar restart aqui, por favor. Eu fiz muito errado isso, gente do céu.
Vamos lá. De novo eu passei por baixo da bolinha. Uma coisa legal. Ali já mostra a noção de tutorial. Talvez tenha liberado agora, inclusive. Eita, o que, que aconteceu? Como assim a bola foi parar em cima? Ah, bem melhor. Agora tá liberando outras missões. Aê, deu certo. Isso é pra lascar. Não acredito que eu fiz isso. Agora é relevante perceber o quanto os outros elementos do cenário realmente interferem. No jogo a... Vai sair do cenário? Agora sai do cenário e meu carro explode, que legal. Out of bounds. Não imaginei que iria. Mas vai. Como é que é? As... Eu gostei da disposição dos círculos atrás do alvo. Exatamente porque isso dali ajuda a, quando a gente passar, ter algum mecanismo para nos incentivar a acelerar. Mas isso daqui foi de lascar. Ali são três. Foi. Não precisava ter feito tal esforço lá. E aí agora eu fui usar a estratégia de tentar girar e esqueci que se... Como não tenho freio de mão, não consigo fazer curvas abruptas. Mas enfim... Como é que é? Será que o jogo é divertido? Será que eu tô jogando... ele assim só por... não, só por... pra mostrar ou porque ele é um tanto quanto viciante? Porque é divertido ficar vendo a parte dos desafios que o jogo vai apresentando e... que belo esforço pra fazer cenários diferenciados. Só nisso os desenvolvedores estão de parabéns. Aí essas árvores não parecem lá grande coisa. Até a bola bater, né? Então imaginem que parte da experiência de multiplayer envolve outras confusões. Vamos tentar fazer um multiplayer daqui, assim que se terminar essa daqui. Vai. Ah, foi. Hum.
como é que é? Eu estou praticamente ignorando o terreno. Não deveria, mas estou. Aí. Perfeito. Eu vou pro menu. Vamos ver se eu encontro multiplayer agora. Mais coisas liberadas. Deve ter bastante coisinha para liberar. Não vou ficar liberando tudo aqui. Aqui tem alguma coisa avançada que eu fiz? Não. Não é que eu fiz, eu liberei. Tá, peraí. Aqui é a loja. Lendário. É, os preços, né? Estão vendo. Vamos ver aqui. Time Trial, Change Mode. Casual, Ranked, Custom. Time Trial. Casual online. Vamos testar o online então. Se o tempo de carregar for muito longo, eu vou simplesmente editar ele. Enquanto tá carregando, dá pra ir. Enquanto tá carregando, dá pra ir olhando as outras coisas. Boosting. Ah, foi. Ótimo, não demorou muito. Agora vamos ver o quão ruim eu estou. Agora dá pra ver também os modificadores. Acho que são três partidas na sequência. Agora a confusão aumenta. Que é divertido também, é parte. Parte da diversão é essa. Ah, interessante, a gente não pode ba jogar, bater nos outros jogadores nem nas outras bolas deles. É, não vou me dar bem nesse daqui. Agora tem outros pickups. Gente, eu não imaginei que fosse tanto assim. Achei que já era uma parede aqui, alguma coisa assim. Not expecting that. Ó, os caras foram primeiro. Nossa. Fui quinto. E aí fica esperando até a próxima partida começar. Eu acho que eu gostei mais desse negócio de stick, mas eu não sei como é que se usa ele. Nossa, tem gente que ainda não conseguiu colocar. Ok. Então tem um tempo. E aí o cara mostra pra nós. Vencedor. Primeiro round. Um ponto pro oitavo, 8 pontos pro primeiro. Fair. E aí, como tem uma questão. Pra ser um pouco justo, são três partidas. O que também é interessante. Essa foi aquela que eu mandei bem, não foi? Sétimo, alguém colocou exatamente antes de mim. No finalzinho,
em contrapartida, o que estava em primeiro não foi o primeiro agora. Vamos ver como é que vai ficar a classificação geral. É, o vencedor é quem tem melhor pontuação na classificação geral. Isso é importante perceber. Então, eu não mudei muito a minha posição. Agora vamos ver como é que vai ficar. Se 5 pularem o Skyover, ali pula tudo. Todo mundo pula. Ah, dá pra usar os poderzinhos nos outros carinhas. Mísselzinho deve ser interessante de usar, principalmente. E eu desvio do míssil. Vai, vai! Não! Não! Ok. Alguma chance eu tenho. Porque eu fiquei agora em terceiro. Alguma chance eu tenho. Vejam que não foi o meu melhor, porque o meu melhor foi no outro modo. Esse modo é realmente mais divertido. Dá um pouco mais de emoção. E tem os outros elementos do Mario Kart. Ok. Fiquei empatado em quinto. Ah, ganha também bem mais experiência. Pontuação aqui. Vamos de novo. E aqui. Vamos descobrir como usar o boost. Wave Race, eu acho que eu ainda não joguei, por isso que tá em roxo e não em verde. Ele pega três cenários aleatórios e coloca para os jogadores. Agora, nada de o. Nada. Bom, vocês viram que poderzinho. Ali. Acho que eu joguei esse cenário. Vai ser o primeiro! Vai ser o primeiro! Primeiro! Melhor tempo ainda. É, a graça dos poderzinhos é que dá para dar uma avacalhada legal. Jogar isso daqui com oito pessoas no modo. O problema é ter oito computadores na casa, né? Mas, enfim. Gente, eu sinto falta desse tipo de jogo, que é um jogo mais party, assim, mais de diversão. Caraca, parabéns para os desenvolvedores. Porque aqui no PVP tem muito mais coisa acontecendo, porque tem os poderes, tu tem os outros jogadores, então tu tem mais coisa para se concentrar. As partidas são rápidas, que é um problema de PVP. Tu ter partida muito longa acaba atrapalhando. É, eu tava jogando o Alien Fireteam e tinha o problema das partidas serem muito longas. Outros jogos também tem isso. Então acaba sendo um inconveniente. E a posição que a gente fica na classificação influencia na nossa posição aqui na largada. Eu acho que eu não vou ficar nem. Não acredito nisso. Já tô em quinto. Sexto. É.
De primeiro para sexto. Não vou manter a posição assim, não. Primeiro fui bem, mas a segunda, nossa, foi muito mal. E olha que eu não comecei em si mal. Ah, nossa, o carrinho pode pegar o negócio. Não tinha me antenado nesse. Nossa, esse cara jogou bem. Jogou bem. Melhor, jogou bem, melhor. Empatado em terceiro. Tá, não tô tão mal. Ainda não estou tão mal. Velocity Valley. Ok, não é influenciado pela posição. Não! Bosta! Vai! Terceiro. Ok, eu tenho alguma chance de ficar em primeiro lugar. Pouca, mas eu tenho. Porque eu fiquei em terceiro. Quarto! Alguém conseguiu antes de mim, assim, um intervalo muito rápido. Eu fiquei em quarto, é. Não mudei a posição. Melhor em relação a vez que eu joguei anteriormente, mas. Né? Claim reward. Carro novo. Esse carro, além da parte de customização, não tem diferença nenhuma que liberou pontuação. Pelo que eu tô vendo, de tempos em tempos, ele muda o que tá à venda. Interessante. No mais, não tem muito mistério. Ele carrega todos os 8 jogadores. E tá carregando bem rápido. Que ele tá melhor que o Alien Farentin nesse sentido, carregando jogadores com muito mais velocidade. Eu esqueci de mudar meu poder, mas tudo bem. O stick tá popular. Vamos lá. Eu não sei se o cara último ali tá. Não deu certo. É, eu vou. Gente, isso daqui não vai ser bom, não. É, foi bom ali. Ixi. Não, bosta. Alguém já fez em primeiro, segundo, ficar em terceiro no melhor caso. Terceiro. Cara, o pessoal ainda tá rateando lá na frente. E perceba que tem tempo correndo desde que o primeiro foi. Ou seja, ser o primeiro tem a vantagem, tu joga a pressão nos outros. Não, o pessoal não tá rateando na frente não, eu que tô cego, burro em relação aos cenários. O pessoal não vai pontuar nesse ritmo. Ou vai pontuar um ponto, como é que vai ser? Não, todos marcaram em quinto, alguém. Oh, o cara marcou, parabéns. Colocou todo mundo em sexto, parabéns. E aí, deve ser com base na distância.
Ainda dá para pegar. Se eu ficar em terceira posição, já é um avanço. Mas não. Bosta. Me fudi. Me fudindo. Nossa, me fudi legal aqui. Eu consegui a façanha de usar o poder no pior momento possível. Fiquei em quarto. Vai depender do quão bons os outros forem. Agora, tá. Se o mesmo cara. Se os. Se eu tô competindo com pessoas que também ficaram na primeira posição antes de mim. Não é fácil pegar eles. Vamos ver agora a posição geral. O que é interessante é que essa tela também é rápida. Tô em quarto. É a tendência das pessoas que ganham a primeira partida ganharem ou ficarem colocadas na segunda, faz com que. Então. É isso aí. Eu não acredito. Ok. A little bit of luck. Ok, eu quase tirei a bola. Gente, eu não sei direito o que aconteceu. Eu só sei que eu fiquei em terceiro. Com uma sorte. Ó, esse daqui é o que faz o negócio da gosminha. Que por sinal é bem útil. Mas não tá garantindo que as pessoas fiquem bem posicionadas, como vocês podem ver. Shot of the match. Parabéns pra mim. É alguém que sabia o que estava fazendo. Segundo lugar. Caraca, esse Biliwa tá muito bom jogador. Meu, o cara jogou 23 pontos. Ficou primeiro, primeiro e segundo. Oh, muito bom. Muito bom. Bom, gente, vou ficando por aqui. Recomendo esse jogo para todos os que se interessarem por um party game. E até a próxima.